Leave my thoughts on the table. Set my keys by the door. All these fortune and fables, I don't think they need us no more. In my head like a blitzkrieg, on my heart like a war. Coming back to your heart now, is this one ain't mine anymore? Will you wear by yourself, dressed like an angel in white on the way? Can you be like a drawing, stripped from a song that I've known all along? Can you take the islands, just pulling apart the waves as I fall into your arms? Tearing up roses as daylight approaches, just hoping to be what you want. Bom, eu imaginei que... Eu adoro falar no microfone, eu adoro falar, mas eu imaginei que ia ser um pouco mais fácil esse dia, mas eu tô nervosa. E hoje, depois de um ano de casados, um ano morando juntos, os votos mudaram um pouquinho. Mudaram bastante. Mas eu acho que ele mudou para uma coisa mais madura. Tivemos várias experiências. A gente descobriu o perdão, a gente descobriu a compaixão, a gente descobriu o como acertar, a gente descobriu até que ponto alguém pode ir, quais são os limites um do outro. A gente descobriu que você cozinha muito bem. Só para quebrar um pouco o clima. E você me faz acreditar nas pessoas, você me faz acreditar no lado bom da vida. Você é isso, você é a paz no nosso relacionamento, é o que eu buscava pra minha vida. E hoje eu vou fazer promessas aqui diante de todos, então eu acho que a gente não precisa mais usar o eu, mas eu vou usar o nós. Nós vamos cultivar o amor, nós vamos cultivar o respeito, nós vamos crescer juntos. Deus não une pessoas, Deus une propósitos. E é por isso que a gente tá junto, eu tenho certeza. Eu te amo. Branquinha, o que falar de você? Brava, companheira, amorosa, professora, solidária. Enfim, não acho um adjetivo que caracterize você. Não tenho palavras para descrever o quanto amo você. Antes, eu era apenas um menino. Hoje sou um homem de família, feliz, sarrista, que trabalha até demais. E de um estudante que colecionava DP, passei a colecionar sonhos, pois você foi o meu alicerce, o meu porto seguro. Devo muito a você, pois você me mostrou o sentido do amor. Amo você, conte sempre comigo, saiba que aqui está seu marido, seu amante, seu melhor amigo. E se existe um homem feliz hoje, sou eu. Não, pode deixar aí, legal. Isso é legal.